Hoje os golems do Golemania terão um desafio bem Forestcraft. Enfrentar e derrotar todos os bosses do Astemis Forestcraft. Quem será o vencedor dessa batalha de modo? Muito obrigado, Renato Rodrigues, pela sua sugestão. Tá aí sem enrolação, pessoal. Bora iniciar aqui esse teste que promete ser bem interessante. Vamos começar com o golezito de ametista, que é o mais fraco, né? Contra o poderoso Xing-Ling, que é lindo de Lucão. Pô, pessoal. Caraca, será que o golezinho vai ganhar? Não vai, não. Putz, grila, cara. O Xing-Ling é muito poderoso, cara. É, Xing-Ling aí, pessoal. Destruiu o golezito de ametista. Vamos agora, pessoal, o golem de ouro contra o Xing-Ling. Bom, eu acho que agora a estadia do Xing-Ling já era, né, velho? Nossa, é muito dano, velho. É... Xing-Ling, pessoal, infelizmente foi aí destruído. De ouro contra aqui seu desafio, que é o Alpha Insane Dog. Meu Deus do céu, pessoal. Será que o golemzito de ouro vai ser capaz de ganhar do Alpha Insane Dog? Nossa, muito dano, velho. Vai ser no limite essa batalha. Ih, pessoal. Alpha Insane Dog, infelizmente, foi destruído pelo poderoso golemzito de ouro, hein, velho. E bora testar o golem de TNT, pessoal, contra essa poderosa Queen Bee, a abelha rainha. Eita, mas ele é uma jumenta, parece um putz grila, velho. Nossa, ele vai dar muito dano nele mesmo. Cara, esse golem só não é mais roubado porque ele se dá dano. E isso é muito bizarro, né, velho? Olha isso, o dano que dá dano nele mesmo. Caraca, pessoal. Ó, mas ele deu um danaço na abelha rainha aí, velho. Caraca. Ó, se o golem de TNT matar a rainha na explosão, ele vence também, hein? Então ele não morre. Tipo, ele não perde quando ele morre. Vamos ver. Ele tá preso, pessoal. Olha o dano. Nossa, mano! Nossa! É, mas não adiantou nada, pessoal. Queen Bee aí prevaleceu e destruiu o golem de TNT. Bora testar agora, pessoal, o Iron Golem. E seu desafio será ela, a Iguana King. Agora lascou, né? Iron Golem. Cara, o Iron Golem é muito forte, velho. É, mas não vai dar não, cara. Ele deu um danaço na iguana. Só que, pessoal, o Iron Golem acabou sendo aí eliminado. Este agora é o Furnace Golem contra ele, pessoal. O Archaic Saint, né? Vamos ver. É, o Furnace Golem não é tão forte, né? O Golem de Fornalha. Então ele vai tomar um pau muito fácil, né? Mas, cara, depois dessa batalha vamos ter Golem de Diamante versus Nether... Nossa, já morreu. Vamos ter ele contra o Nether Scourge agora, hein, velho? Agora vai ser embaçado, hein? Caraca, vamos lá, pessoal. Vamos ver quem vai ganhar isso daqui. Putz, grila, matei sem querer. Assim, pessoal, vamos ver quem que vai ganhar essa batalha aqui. Nossa, já começou. Meu amigo. Pessoal, enquanto tá rolando essa batalha insana aqui, cara, começamos provavelmente ou vamos começar uma nova série no Hardcore aí, jogando contra todos esses mods de bosses que tem no canal. Então, velho, se a gente morrer, acabou a série. Vai dar uma olhada no primeiro episódio, tá? Que provavelmente já saiu. Ou vai sair amanhã, não sei que dia vai estar saindo esse vídeo, tá? Mas, cara, fiquem ligados aí ao canal, porque, mano... tá insano mesmo. Não percam, beleza? Ó, mas por enquanto, pessoal... Nossa, o Nether tá destruído, velho. Olha isso. Cara, o Golem nem consegue bater nele. Que é isso, gente? Diamond Golem foi simplesmente destruído, né, velho? Caraca. E bora testar agora, pessoal, como o Stone Golem contra ele. É, Cosmic Find. Não, aí já era. Nossa, acabou pra ele, velho. Olha isso, ele destruiu os pedacinhos, mano. Nossa, não vai dar nenhum de dano. Poxa, é, pessoal. Infelizmente, nosso Cobblestone Golem foi aí detonado por esse jogo. Agora, pessoal, o Netherite Golem, seu desafio será ela, a Queen Bee. Eita, nossa, agora já era pra Queen Bee, velho. Eu acho que a Queen Bee não ganha, não, pessoal. Eu acho muito difícil, cara. Esse Golem de Netherite é muito forte, velho. Conta até essa batalha, pessoal. Cara, vai, vamos ver a série. Vamos ver a série que tá tendo no canal. Temos o Aonoé e esse do Hardcore, né? Cara, dê uma chance, por favor. Não assistam só a batalha. Vocês vão gostar bastante das séries também. Eu garanto pra vocês. Mas é, Queen Bee, sua estadia, infelizmente, minha querida, está indo embora. E você provavelmente será derrotada pela Netherite Golem. Pela não, é pelo. Eita, preula! As abelhinhas como estão indo, pessoal? Ih, mas já ele escapou. Aí já era, hein? Oh, mas ele parece uma jumenta, velho. Agora foi, hein? É, pessoal, Queen Bee eliminado. Bora testar, pessoal, Obsidian Golem contra a Iguana Rei. Vamos ver. Cara, esse bicho é poderoso, esse Obsidian Golem. Só que a Iguana Rei é muito mais forte, né, velho? Caraca, ele só dá 10 de dano. A Iguana dá mais dano que ele.
A Iguana dá 15, pessoal. Caraca, o Golem de Obsidian vai perder. Meu amigo, já comentei, pessoal, quem vocês acham que vai ganhar. Eu acho que vai ser o Astemis, né? Simplesmente por causa do Cosmic. Mas pode ser que eles perca. Se o Golem nem atirar, ele tá conseguindo, velho. Oh, mas vai ser bem no limite essa batalha aqui, hein? Caraca, velho. Eita, a Iguana é muito rápida, cara. Que é isso? Ó, pessoal. Nossa, ele voltou a bater. Caraca. É, mas a Iguana vai ganhar. Não vai rolar, não, pessoal. Obsidian Golem, infelizmente, foi derrotado. Bom, pessoal, só sobrou dois do Golemania agora, hein? Vamos testar o Gold Golem contra a Iguana. Eu acho que o Gold Golem não vai conseguir. Tem muita pouca vida, né? Então eu acho que vai ficar na mão do Netherite Golem, hein, velho? É, o Golden Golem já foi, pessoal. Então só sobrou aí Netherite Golem. Vamos já testar ele contra a Iguana. E vamos ver até onde ele vai chegar, né? Se ele vai conseguir derrotar, sei lá, o Cosmic, por exemplo. Ou se ele vai parar no Archaic Sentinel, né? Porque da Iguana eu acho que ele passa... Esse Golem de Netherite passa de boa, viu? Eu não sei vocês. Ó, pessoal, a Iguana já tá ficando com pouca vida, velho, ó. Caraca, mas mano, o Golem de Netherite tá ficando pouca vida também, hein, gente? Nossa, invocou a Iguaninha. Putz grila, lascou. Gente, o Netherite Golem não vai nem passar da Iguana, cara. Não brinca comigo. Caraca, o Golemania já vai perder, pessoal. Nossa, a Iguana jogou demais, eliminou um monte de Golem, velho. E é, pessoal. Então quem venceu aí esse vídeo foi o Astemis com Iguana King, Archaic Sentinel, Nether Scourge e Cosmic Fights ainda. Mas bom, pessoal, vou finalizar essa batalha por aqui, então eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam, tá? Porque faz bastante com o like, é de extrema importância. Eu vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo. Valeu!